Olá pessoal, tudo bem a todos? Como vocês estão? Bem, agora vamos dar continuidade, né pessoal? Vamos falar agora do próximo ponto da cinemática em que temos que estabelecer, né? Posição e velocidade, né? Sem dependência temporal. Sem dependência do tempo, né? Como que eu posso estabelecer uma relação entre velocidade com a posição, né? Fica aqui, então, essa questão. Bem, temos que recorrer à famosa equação de Torricelli, né? A resposta é a equação de Torricelli. Eu acho que é só um R só. Ou é dois, eu não sei. Enfim. Questão de Torricelli. Certo? Depois vocês me corrijam aí se eu escrevi Torricelli errado. Bem, pessoal, então temos aqui. Como vamos recorrer? Como vamos estabelecer isso? Né? Vamos demonstrar isso aqui passo a passo. Certo? Ok? Então vamos supor o seguinte: eu tenho a função x do tempo x0 mais v0t mais 1/2 de at ao quadrado. Então, a gente já sabe que o regime onde a equação de Torricelli atua é no movimento uniforme variado, né? É no movimento uniforme variado, onde tem o quê? Presença da aceleração, certo? E temos o quê? Que a velocidade em função do tempo é quem? A velocidade inicial mais quem? A aceleração que multiplica o tempo. Qual é o segredo aqui? O segredo é reescrever essa expressão aqui, isolando o tempo e depois substituindo na expressão da posição. Certo? Então vamos lá. Eu vou isolar o tempo, certo? Então isso vai me dar t igual a v menos v0 divididos pela aceleração, certo? Vou substituir esse t aqui que vocês estão vendo na expressão da posição aqui em cima, ó. Então isso vai gerar o seguinte: eu tenho x igual a x0 mais, aí eu vou ter v0 que multiplica vezes menos v0 sobre a aceleração mais 1/2 de quem? Do t ao quadrado.
ou seja, V menos V0 sobre A que multiplica ao quadrado. Ok? Vamos ver se dá para desenvolver um pouco aqui embaixo. Vamos fazer o seguinte, vamos escrever esse cara aqui embaixo, aqui, ó. V menos V0 sobre A ao quadrado é quem? É 1 sobre A ao quadrado que multiplica V ao quadrado, que é o quadrado do primeiro, menos 2 vezes o primeiro pelo segundo, mais o quadrado do segundo. Então, a gente já sabe quem é esse termo aqui, né? Então, continuando aqui em cima, eu vou fazer um asterisco e vou colocar o asterisco agora aqui em cima, né? Continuando aqui em cima, né? Na verdade, é aqui, né? Então, continuando aqui, temos que a posição é x0. Vou já aplicar essa multiplicação aqui, ó, fazer essa distributiva. Então, eu vou ter 1 sobre A, que multiplica V0 menos V0 ao quadrado, certo? Mais quem? 1 meio. Aí, esse camarada aqui, a gente já sabe que é esse daqui de baixo, né? Então, vai ser, vou colocar aqui uma chave, vai ficar 1 sobre A ao quadrado, certo? Que multiplica quem? Que multiplica V ao quadrado, 2V0V, mais V0 ao quadrado. Tá faltando alguma coisa? Tá. A aceleração da expressão aqui, ó. Aqui tem um A aqui, né? Então, aonde tem um, eu vou colocar A. Certo? Ok? Não sei se vocês estão conseguindo pegar aqui. Acho que. Certo? Então, vamos lá. Agora começa as simplificações. Então, eu tenho x igual a x0. Aqui continua tendo 1 sobre A, que multiplica V menos V0, menos V0 ao quadrado sobre A, certo? Esse termo aqui morreu com esse quadrado aqui embaixo. Então, vai ficar mais V ao quadrado sobre 2A, certo? Menos, aí tem o fator 2 que cancela com esse fator 2. Aí você vai ter V0, que multiplica V, sobre A, mais quem? V0 ao quadrado sobre 2A. Então, perceba o seguinte, ó, tem uma coisa aqui que já morreu. Esse termo aqui é idêntico a esse termo aqui, ó. Certo? Então, esses dois termos aqui já cancelaram. Certo? Então, fica o que aqui? Vamos ver com a outra cor para variar um pouco. Então, temos aqui o seguinte. Temos que a posição em função do tempo é x0 mais esse termo menos esse termo. Vamos colocar assim, mais v ao quadrado 2 que multiplica A, mais V0 ao quadrado sobre 2A, menos V0 ao quadrado sobre A. Então, a gente tem que fazer essas duas somas aqui, ó. Então, se a gente aplicar o MMC dentre esses dois, se somar essas duas frações aqui, como é que fica a expressão? X em função do T, né?
é a posição inicial, V ao quadrado sobre 2A, mais mínimo comum entre 2A e A é 2. Aonde tem, aqui vai ficar 2, né? Que vai passar multiplicando, e aqui vai ficar o quê? Nada, né? Fator 2 aqui. Exatamente. Então isso vai ficar o quê? V0 ao quadrado sobre 2A menos, né, 2V0 ao quadrado sobre o quê? Sobre 2A. Não é isso? Somando esses dois termos, como é que vai ficar? Então, continuar aqui, ó. Vou fazer uma divisória para não confundir aqui. Então temos, vamos passar já o x0 aqui, esse x0 para o lado esquerdo. Então tem x menos x0 é igual a v ao quadrado sobre 2a menos v0 ao quadrado sobre 2a, né? Exatamente. Então, o que que acontece? Eu vou ter um delta x agora que multiplica 1 sobre 2a que multiplica v ao quadrado menos v0 ao quadrado. Finalizo, vou tentar finalizar aqui embaixo. Então, o que que eu vou fazer? Eu tenho que isolar o V, certo? Então, vou passar o 2A multiplicando aqui o Δx e o V0 ao quadrado. Depois dessa multiplicação, vai ficar V quadrado menos V0. E aí, eu vou isolar o V quadrado, né? Então, tudo se resume agora a isolar o V quadrado. Então, o resultado final é isso aqui, ó. V ao quadrado é igual a V0 ao quadrado mais duas vezes a aceleração que multiplica o deslocamento escalar do eixo X. Então, esse camarada aqui é a famosa equação de Torricelli, né? Onde agora a gente não tem mais a dependência, o quê? Temporal. Certo? A gente não tem mais a dependência temporal. Ah, Francisco, mas você está falando de um caso de um movimento variado. Como é que seria a velocidade no caso do movimento uniforme? No caso de um movimento uniforme, qual é o valor da aceleração? É zero. Então todo esse termo aqui, ó, desaparece. E aí, o que a gente obtém? Que a velocidade é a própria velocidade inicial. Ou seja, a velocidade não vai mudar com o tempo, certo? Então, pessoal, esse é um vídeo, né? Já estamos chegando perto do final da base da cinemática, ok? Da base da cinemática. E os próximos vídeos vamos abordar, né, agora problemas um pouquinho mais complexos, certo? Como funções, né? Funções horárias de posição, tentar estabelecer relações entre posição e velocidade com base nas definições de derivada e integral, certo? Bem, pessoal, um abraço a todos e até mais.